Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou mostrar para vocês, pessoal, como é que eu faço o corte 45 ali, tá? E a colagem, tá, pessoal? É um videozinho bem curto, pessoal, mas que ajuda muito, tá? Essa guarnição ela tem 4 centímetros, tá, pessoal? Olha lá, ó. Eu sempre colo uns pedacinhos de granito embaixo, pessoal, para a guarnição não ter perigo de cair, tá? Ó, tem uns pedacinhos pretinhos ali, ó, bem no cantinho. Eu colo 2 pedacinhos ali, tá? Com colinha mesmo, tá, pessoal? E travo com o sargento ali para ela não ter perigo de cair. Depois que você aparou aquela ponta ali, tá? Como eu fiz ali, ó, você faz a marcação, tá? Faz a marcação ali. Pessoal, procura deixar o giz bem fininho, tá? Para você fazer uma marcação bem legal ali, bem fininha, tá? Ó, faz o risco 45 e usa como referência, né? Para fazer o outro, tá, pessoal? Ó lá, ó. Aí faz o corte 45, pessoal. Entendeu? É bem tranquilo, tá? Depois que você aprende no começo, assim, dá um pouquinho de trabalho e tal, até você acertar bem certinho como é que faz. Mas a prática, né, pessoal, leva à perfeição, né? Você vai praticando ali, vai fazendo os cortezinhos, tá? Se você quiser deixar um pouquinho maior, também é bom, tá? Deixa um pouquinho maior, vem tirando com uma patinha 60 ali, tá? Então faz bem na manha. Ó, pessoal, daí eu já fiz a raspagem ali. Como vocês podem ver, a guarnição ela tem 4 centímetros, tá? Então eu faço uma raspagem bem pouquinho ali na ponta, tá? Faço uma massa meio gorda ali, tá? Ó lá, ó. Travo ali, ó. Pode ver que tá sendo tudo travado, tá, pessoal? Pra não fugir esquadro e você perder o teu fechamento ali, tá? Na hora que você for colocar a outra guarnição, né? A tua meia esquadria não ficar aberta, tá? Então, como vocês podem ver, ó, eu tô dando uma... Deixo tudo travado ali com o sargento, ó. Coloco uns pedacinhos de granito pra não cair também. Faço a raspagem, ó. Se ela tiver um pouquinho mais fina, assim, sabe, pessoal? Você pode calçar com papelzinho, tá? Então, não tem problema. Depois que você fazer a colagem, né, da guarnição, que você for fechar o buraco que fica, né, embaixo, que você vai ter que virar, né, pra poder passar a massa. Procure passar bem a massa assim, sabe, pessoal? Para não dar infiltração, tá? Olha lá, ó. É bem simples, pessoal. Um vídeo rapidinho para vocês, que às vezes, né, você pega uma guarnição de 4 centímetros. Às vezes tem pessoas, né, que cliente que às vezes quer assim, tá? Então é bom. Então sempre você, a cada vez, tem mais conhecimento, né, pessoal? Então conhecimento nunca é demais. Olha lá, é o mesmo processo. E outra coisa, pessoal. Sempre procure, quando for guarnição assim, sempre procure colar de uma em uma, tá? Depois, com o tempo, você vai pegando a prática, você pode colar as duas ao mesmo tempo, né? Mas assim, de começo, para você não ter erro, cole uma, espere secar, né? Faz bem na manha, ó lá, ó. Faz bem tranquilo, daí você vem e cola a outra, tá? Ó lá, ó. Coloca um sargentinho, tá? Procure usar um sargentinho com capinha, tá, pessoal? Que esse material, ele mancha, tá? Se você pegar um material desse, tá? Um material mais branco, procure sempre um sargentinho com capinha ali, vai ajudar você, tá? Porque se for um sargento enferrujado, ele pode passar aquele ferrugem na pedra, tá, pessoal? Então tome muito cuidado também, tá? Aí eu já tô maquitando a saia, tá? Esse vídeo aí é só pra dar uma ajuda aí, tá, pessoal? Que é sempre bom, né? A gente aprender cada vez mais aí, né? Então agora eu vou colar a saia ali pra vocês verem, tá? Ó, como eu sempre faço, pessoal, deixo sempre 2 sargentos ali. Tem outras formas também de você colar, tá? Você pode colar ao contrário, né? Tem outras maneiras. Mas eu faço mais desse jeito, que é o jeito mais confortável pra mim, tá, pessoal? Tira bem o pó, tá? Bem certinho, bem na manha. Pessoal, se tiver alguma dúvida, alguma sugestão de vídeo, tá? Manda mensagem pra mim aí, que eu tô sempre à disposição aí pra ajudar vocês, tá? Olá, pessoal, eu sempre faço dessa forma, tá? Coloco 2 fitinhas ali, ó, em cada ponta, né, pra me ajudar só a segurar, tá? Essas fitas é só pra segurar, tá, a saia. Depois eu venho com uma outra fita puxando ela pra cima, tá, pessoal? Pessoal, mais uma dica para vocês, tá?
Quando vocês forem colar a saia ou guarnição, que vocês tiverem uma pedra assim, que você não sabe muito a cor dela assim, sempre pegue um pedacinho dela, tá? E vai fazendo teste, tá, pessoal? Para você chegar ao máximo possível o tom da sua massa, tá? Que daí, na hora que você fazer a colagem, que você for fazer todo o acabamento e tal, a meia esquadria sua, cara, ele fica perfeitinha, tá, pessoal? Então sempre vai testando, sabe? Sempre vai vendo. Até você chegar no tom dela, tá? Ó, eu fiz. Ela é uma massa meio cinza, tá, pessoal? Quase, quase um cinza escuro, assim, sabe? Porque essa pedra, ela é meio um branco com cinza. Meio que ela não tem uma cor bem certinha, tá? Então foi essa massa, ela pode ver que ela tá um pouco diferente ali, né? Mas depois que eu colar ela, que ela secar, que eu der todo o acabamento nela, ela fica quase parecida, quase idêntica à cor da pedra, tá? Então sempre tente fazer teste assim, sabe, pessoal? Sempre colhe uma pecinha na outra, sabe? Sempre tente deixar um trabalho, faça um trabalho bem feito, tá? Sempre capriche, tá, pessoal? Que é o capricho que vai te destacar lá na frente, tá? Olha lá, bem na manha. E é isso aí, pessoal. Quase no final do vídeo, tá? Pessoal, quero agradecer mais uma vez a todo o apoio, a toda a força que vocês estão me dando, pessoal. Eu fico muito feliz por estar ajudando vocês. Qualquer dúvida que vocês tiverem, pessoal, manda mensagem para mim aí que eu estou aí à disposição, tá bom? E fique com Deus, pessoal. Muito obrigado.